Rede Baiana de Rádio, no Carnaval 2019. Oferecimento: Carnaval da Bahia, o mundo se une aqui. Governo do Estado, Bahia, aqui é trabalho. Prefeitura de Amargosa, o encontro da tradição com a curtição. Vem aí o São João de Amargosa. Todos Fácil Locações e Eventos. Salão e Centro de Depilação Santo Antônio. Estamos agora no meio da pipoca de Armandinho Dodô e Osmar, a maior pipoca do Brasil. São 45 anos de carnaval, fazendo a festa com esse povo lindo da Bahia e do mundo. A gente está aqui curtindo com várias pessoas. É uma diversidade de pessoas. Armandinho Dodô e Osmar, que faz a história, que faz a alegria do povo da Bahia, que faz a alegria do Brasil. Estamos juntos e misturados nessa pipoca maravilhosa. Vamos junto. Estamos aqui com a Fuliã da pipoca de Armandinho. Como é seu nome? Roberta Castro. Você é baiana? Não, sou paulista com coração baiano. Ai, gente, que maravilha, uma paulista curtindo o Carnaval de Salvador no meio da pipoca. O que é pra você essa energia da pipoca de Armandinho? Maravilhosa, é simplesmente o Carnaval da Bahia, o início. É isso aí, vamos dar um oi. Rede Baiana, tio Fernando Henrique, eu te amo. Com certeza, e a gente vai junto. Rede Baiana de Rádio, no Carnaval 2019. Oferecimento: Carnaval da Bahia, o mundo se une aqui. Governo do Estado, Bahia, aqui é trabalho. Prefeitura de Amargosa, o encontro da tradição com a curtição. Vem aí o São João de Amargosa. Todos Fácil Locações e Eventos. Salão e Centro de Depilação Santo Antônio.